Bom dia, pessoal. Tô aqui na praia de Bairro Novo. Aqui, ó. A gente vai fazer uma caminhada, um exercício. Aqui é a praia de Bairro Novo, em Olinda. Aqui tem a vendo umas verduras, umas frutas. Aqui é naturalista. Aqui tem lanche, tem tudo aqui. Aqui o pessoal vende tudo, ó. Fruta, verdura, vende de tudo aqui, na beira da praia, na sexta-feira. Um cafezinho, tem um inhame, uma batata doce aqui, um mangá. Tem de tudo. Tem área pra fazer os exercícios. Se você gostou do vídeo, dê um like, se inscreva no canal. E ajude esse pernambucano assistindo até o fim do vídeo. Aqui é a linda cidade histórica. Aqui é a Orla Marítima, ali em praia. Estou aqui fazendo minha caminhada, fazendo meus exercícios aqui. Tem os equipamentos de exercício por aqui, ó. Está aqui. Dá a minha corridinha também. Aqui é maravilhoso, uma cidade maravilhosa, Olinda. Estamos aqui. Tem as ciclovias, tem área de lazer, tem tudo, pessoal. Fica por aqui, pessoal. Obrigado.